Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos a mais uma loja. Pessoal, pelo que eu tô vendo, essa daqui vai ser a loja maior. A loja mais gigantesca aí do Fortnite, mano. Vamos ver, né? Bom, não esqueça, usa o código GabrielGF na loja. Muito obrigado. Tamo junto. Que Deus abençoe geral que tá me apoiando, beleza? Gabriel Vargas, valeu por se inscrever no canal, seja bem-vindo. Uncharted voltou pra nossa loja, como já havia... Já estava esperando, né, mano? Temos a pochete da Clue, temos o... Machado da Parachurama. Sabre de segunda mão. Hidroavião novo do Sully. Anota no diário. Bom, aqui temos pacotões Jonesy's. Jonesy. Combo do Jonesy e Jonesy. Caraca, tem só os Jonesy's aqui, basicamente, tá, velho? Caraca, os Jonesy's, mano. Tá fuki, dude. Obrigado, Lucas, por se inscrever no canal, seja bem-vindo. Investigador com a mochila de provas. Essa skin já não vem há muito tempo na, loja. É, eu acho que essa skin já estão mais de muito tempo, tá ligado? Sem vir. É, se tiver, eu coloco no título. O poderoso carrão. Ok, aqui na parte de baixo temos a lançadora. 1.200 bucks com a queimada dupla. Gente, quem tá assistindo esse atuamento, deixa o like aí. Deixa o likezão aí, mano. Eu não sei se você tá pelo celular. Se tiver pelo celular, dá um clique no, likezão. Orin com a kit de salto de Mac Fusão. No lareta. Pacotão estelar. Arqueiro estelar. Bolsa estelar. Dirigível estelar. E golpeador arco-íris, né? Golpe arco-íris, no caso. Desbravadora, 800 bucks. Tumulto com dois estilos. E também temos a câmera de espinhos. Temos também a lâminas ágeis. Direto de Bollywood. Naruto. A toda velocidade. Eletrônica espacial, aquela dança extraterrestre. Ok. Aqui continuam os itens do Dragon Ball. Gente, olha o tamanho dessa loja de OG, mano do céu. Que isso? Que loja grande. Essa loja tá gigantesca, moleque. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30... 31, 32, 32 fileiras, mano. Bom, deixa o like, todo mundo. Apoia a Gabriel GF na loja. Se inscreve no canal, ativa o sino. Tamo junto. Agora clica nesse vídeo aqui de cima, mano. Clica aqui, velho. Clica aqui, ó. Nesse vídeo aqui de cima. Clica aqui. Por favor, mano. Clica nesse vídeo. Assiste lá até o final. Tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto. Meu canal secundário. Clica aqui em cima. Falou.